Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Muito boa noite. Iniciamos a oração do Terço a partir da Capela do Senhor Santo Cristo dos Milagres, na Igreja Nossa Senhora de Fátima, Our Lady de Fátima de Chores, na cidade de Kingston, no Ontário, Canadá. Somos uma igreja que foi criada, como tantas outras, cá na imigração, a partir do sonho, da união, de vontades e também de trabalho, de sacrifício e, sobretudo, de testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa. Hoje celebramos na igreja São João Maria Vianney, o padroeiro dos sacerdotes, o exemplo que, não muito longe de nós, com uma humildade extrema, num tempo de grandes perseguições em França, no tempo da Revolução Francesa, que muitos católicos tiveram que vir para o Canadá, onde nós estamos hoje, para o Quebec, fugidos daquela revolução e daquela perseguição, sobretudo aos católicos. São João Maria Vianney, numa aldeia simples, foi um modelo, um exemplo de sacerdote. Não, aquilo que procurou ser foi sacerdote. E isso é um grande testemunho, um grande motivo para darmos graças a Deus por ele. Hoje contemplamos os mistérios gloriosos e no primeiro mistério contemplamos a ressurreição de Jesus Cristo. No primeiro dia da semana, bem de madrugada, as mulheres foram ao túmulo, levando os perfumes que tinham preparado. Encontraram a pedra do túmulo removida, mas ao entrar não encontraram o corpo do Senhor Jesus e ficaram sem saber o que estava acontecendo. E vamos rezar com o nosso irmão Ian Mor. Pai nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Give us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those most in need of thy mercy. Thank you. Amen. Thank you. Have a good night. Thank you. No segundo mistério, rezemos por todas as pessoas que foram batizadas neste dia, no dia de São João Maria Vianney, o padroeiro dos sacerdotes. E na nossa comunidade foi batizada Sidney Mary Cordeiro Fonseca. Rezamos por ela, por todos os seus sonhos, os seus projetos, tudo aquilo que deseja para a sua vida e para que também tenha coragem de assumir o seu compromisso de batismo. E vamos contemplar no segundo mistério glorioso a ascensão de Jesus ao céu. Depois de falar com os seus discípulos, o Senhor Jesus foi levado ao céu e sentou-se à direita de Deus. E vamos rezar com a família Silva, Nelson e Rosa Silva. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Boa noite, Senhor Padre. Obrigado, boa noite, obrigado. Boa noite. No terceiro mistério, rezemos pelas intenções que nos enviaram para aqui, muito obrigado. A nossa irmã Aurora Fernanda Moura, rezemos por todos os sacerdotes do mundo inteiro, que Deus os abençoe a todos, amém. E, portanto, hoje, no dia dos sacerdotes, no dia do seu padroeiro, São João Maria Vianney, aqui, em frente ao altar, aqui na nossa imagem, está uma estátua à entrada de Ars, uma terra pagã do tempo da Revolução Francesa, em que não criam nada com Deus, e a primeira pessoa que ele encontrou ao chegar àquela terra foi um pequeno pastor. E aí está uma estátua, e é essa estátua que está aqui, ele indicar para o céu, e a partir daí iniciou-se todo um trabalho, uma ação extraordinária. Começaram a vir pessoas de todas as partes de França, primeiro e depois do mundo, para se confessarem ao Padre João Maria Vianney. E também a nossa irmã Joana Couto, pelos sacerdotes, que Deus os protege e livre dos inimigos, amém. Pela saúde de uma amiga que se encontra hospitalizada, Deus a cura, amém. Então rezamos por estas intenções e contemplamos o terceiro mistério glorioso, a descida do Espírito Santo sobre Nossa Senhora e os apóstolos reunidos no cenáculo. Quando chegou o dia de Pentecostes, os discípulos estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente veio do céu um ruído como de um vento forte que encheu toda a casa em que se encontravam. Então apareceram línguas como de fogo que se repartiram e pousaram sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas conforme o Espírito lhes concedia expressar-se. E vamos rezar com a família Bulhões, Olígia e Fernando Bulhões. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Rosário de Fátima, rogai por nós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Boa noite, seu Padre. Muito obrigado. Boa noite. Obrigado. Boa noite.
No quarto mistério glorioso, continuemos a rezar por todos os sacerdotes, sobretudo aqueles que estão em maiores crises, crise vocacional, crise de saúde, crise, tantos problemas que acontecem na vida das pessoas. Rezemos por todos e para que todos tenham coragem de continuar fiéis aos compromissos que assumiram no dia da sua ordenação, e também por aqueles que pensam ser sacerdotes e sem tão difícil tomar essa decisão contra a família, contra tantos interesses, carreiras, cursos, que o Senhor ajude a decidir e olhar para São João Maria Vianney, que na humildade e na simplicidade que tantas dificuldades teve, aprendeu a ler com 18 anos, muitas dificuldades em aprender o latim. Na altura a missa era segundo o rito de tridentino, era em latim, e ele teve muitas dificuldades em aprender o latim, a teologia, etc. Mas nada disso o impediu de ser um sacerdote santo. E que, portanto, aqueles que estão bem, que estão em momentos de decisão, que o Senhor os ajude, apesar de nós sabermos que nada é fácil, mesmo as famílias hoje, o contexto social, o mundo, as pressões de todo o género, mas aquilo que importa é, o fundamental é responder ao seu momento e com coragem, e apesar das limitações, dos pecados, das fragilidades. E neste quarto mistério contemplemos a assunção de Nossa Senhora ao céu em corpo e alma. Depois de encerrar o curso da sua vida terrestre, a Virgem Maria foi elevada em corpo e alma à glória do céu, onde já participa da glória da ressurreição do seu Filho, antecipando a ressurreição de todos os membros do seu corpo. E vamos rezar com o nosso irmão Steven Bonito. Sim. Hello, Father. Okay. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Thank you. Obrigado. Ok. Boa noite. Boa noite. Obrigado. Boa noite. No quinto mistério, rezemos por todas as pessoas que se recomendam às nossas orações, que pedem para que rezemos por eles, aqueles que estão com maiores dificuldades na vida pessoal, na vida familiar, na falta de trabalho, desemprego, tantos dramas que acontecem. E rezemos também pelas almas do purgatório, sobretudo aquelas que são das nossas obrigações, familiares e amigos, que fomos encontrando ao longo da vida e que já partiram. E que o Senhor os receba, os acolha no seu reino. E vamos contemplar no quinto mistério glorioso, finalmente a Imaculada Virgem, preservada, imune de toda a mancha da culpa original, terminado o curso de vida terrestre, foi assunta em corpo e alma à glória celeste. Contemplemos a coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra. E vamos rezar com a nossa irmã Alda Correia. Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito. Muito obrigada por chamar a Alta Correia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas tuas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Rezemos as três Ave Marias pelas intenções do Santo Padre e neste dia dos sacerdotes, do padroeiro dos sacerdotes e dos sacerdotes, rezemos por todas as intenções do Santo Padre. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. São João Maria Vianney, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. São João Maria Vianney, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. São João Maria Vianney, padroeiro dos sacerdotes, rogai por nós. Salve Rainha, Mãe, Misericórdia, Vida, Doçura, Esperança Nossa, salve. A vós bradamos, agradados, filhos de Eva. A vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, e esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste esterro nos mostrai Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Agradeço a vossa companhia, sobretudo neste dia dos sacerdotes, em que celebramos o padroeiro dos sacerdotes, São João Maria Vianney. Obrigado pelas vossas orações, por estarmos todos unidos em oração. Obrigado a quem rezou mais diretamente, o primeiro mistério Ian Moore, no segundo, Rosa e Nelson Silva. No terceiro, Lígia e Fernando Bulhões. No quarto, Steve Bonito. E quinto, Alda Correia. Enviar uma saudação para a Sidney Mary Cordeiro Fonseca, que celebra hoje o aniversário do batismo. Que o Senhor a abençoe nos seus projetos, nos seus sonhos e na sua família, nos seus objetivos de vida, etc. E amanhã não temos ninguém que celebre o aniversário de batismo na nossa comunidade. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Esta imagem que São João Maria Vianney representa está à entrada da cidade de Ars, que era um pequeno povoado, quando João Maria Vianney foi enviado para lá, e a primeira pessoa que encontrou, porque toda a gente não dava um valor nem interesse ao sacerdote, a primeira pessoa com quem criou amizade foi com um pequeno pastor, e esta imagem representa isso e está a apontar ao céu, e foi sempre a sua missão de apontar o caminho de todos nós para o céu. Demos graças a Deus pela ação de São João Maria Vianney. A todos uma santa noite.
Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe.